Serve para curar doenças físicas e para emagrecer. Serve também no momento que você cura as emoções negativas, as pessoas começam a curar os males físicos. Já tive vários relatos sobre isso em vários cursos, vários alunos, vários clientes também. É uma cliente que eu tratei uma vez uma mágoa que ela tinha muito profunda do marido e acabou uma alergia que ela tinha no nariz há anos. Acabou de uma hora para outra. Um aluno que tinha psoríase, trabalhou questões com o pai dele, questões emocionais intensas, a psoríase nunca mais reapareceu. Já tratei também um adolescente aqui, quando eu atendi ainda ao vivo, né, aqui em Recife. Ela tinha psoríase também, trabalhou um monte de questão com o pai dela, emocional e tal, e a psoríase foi diminuindo, diminuindo, desapareceu. Já tratei uma senhora que tinha várias questões emocionais do passado, traumas, e a gente trabalhou várias questões emocionais, e a pressão dela nunca mais subiu depois disso. Normalizou a pressão. E eu nem sabia que ela tinha pressão alta, foi ela que comentou depois. Então a gente faz EFT para as emoções e cura o corpo físico. E a gente também pode fazer EFT para sintomas físicos, dores, tensões. Normalmente funciona muito rápido para isso também.